Vamos falar sobre as novidades que começam a partir de amanhã, também naquela região, que é a região do centro, como, por exemplo, maior fiscalização e segurança para quem vai fazer compras. A partir de amanhã, a Guarda Civil Municipal estará na área central de Franca para garantir ainda mais segurança à população durante o horário estendido de Natal no comércio. A unidade móvel, que conta com micro-ônibus, ficará à disposição na Praça Nossa Senhora da Conceição, próximo à Fonte Luminosa, das 10 da manhã às 10 da noite. Expediente que será repetido até o dia 23 de dezembro. No dia 24, véspera de Natal, o horário de funcionamento será das 9 da manhã às 18 horas, com a base móvel. Um dos objetivos é ampliar o monitoramento e a segurança do local, que recebe milhares de pessoas por dia, oriundas dos mais diversos bairros da cidade e também, por que não, vem da região. O micro-ônibus da Guarda Municipal, ele tem todo o sistema de câmeras, são 4 câmeras externas, através das quais os guardas conseguem ter uma visão ampliada do fluxo de pessoas e veículos transitando pelas proximidades. Pois é, se tem movimentação, tem dinheiro, tem fluxo, é claro que os bandidos ficam de olho também nas áreas comerciais durante essa época do ano. E aí é preciso também reforçar a segurança, e a Guarda Civil Municipal vai lá dar o apoio, mas a Polícia Militar também já reforça o efetivo.